Temos aqui a Netflix, que também foi a solicitação de um seguidor em YouTube, a pedido para comentar a Netflix. Netflix tem tendência racista, pero nosso gráfico já empieza a não gostar-me muito. Vale? Vou explicar por que já não me gusta muito o seu gráfico. Porque, vamos tentar, deixa-me tentar explicar isso aqui de uma maneira mais fácil. Pode ser? Sim. Vale, vamos chamar tudo isso aqui de ola de tendência, certo? E chamamos isso aqui de correção. Hasta aqui, perfeito. Depois, isso aqui mais uma vez, o que seria uma ola de tendência. Pero Netflix não logrou seguir se valorizando para ser a altura del pico que havia deixado aqui el dia 21 de abril. Depois de isso, o que hizo Netflix? E começou aqui a desvalorizar-se. Vale, hasta aqui, perfeito. Nada tan, vamos dizer, nada tão horrível assim. Se quedou muito cerca de hacer a ruptura aqui de este vale. Hasta aqui, perfeito. Não, vamos dizer, todavía poderia começar a revalorizar-se, começar outra vez. Vamos dizer, dar continuidade a essa tendência alcista. Pero aqui, quando começou a revalorizar-se, esta revalorização não foi suficiente para hacer a ruptura de este pico aqui. E a acción, mais uma vez, começou aqui um movimento a la baja. Vale. Para que eu possa pensar em comprar Netflix, a acción tem que vir a buscar este pico aqui. Vale? Se perde o valor que deixou aqui, a acción estaria sendo um cambio de tendência, onde deixaria de estar revalorizando-se e passaria a começar a desvalorizar-se. Se é assim, eu não posso querer comprar as acciones de Netflix porque não vai estar mais barata. A acción vai estar em tendência bajista. Se a acción está em tendência bajista, o que posso fazer é invertir em sua desvalorização. É o que eu posso fazer neste caso aqui. Comprar as acciones. Para comprar as acciones de Netflix agora mesmo, a acción al menos teria que vir a buscar aqui o pico para confirmar que mantém a continuidade de sua tendência bajista, perdona, de sua tendência alcista. Agora já sabemos, se perde este buy aqui, pode começar um cambio de tendência, isso sim. Não me gusta muito o gráfico de Netflix para pensar em compra, não, o gráfico esse quedou um pouco, vamos dizer, um pouco feio. Vamos ver se a média aqui de 72 períodos trabalha como um suporte, não deixando as ações se desvalorizar, pero já é uma ação que não me chama a atenção para pensar em compra. E seria a hora já pensar em uma possível venda um pouco mais adiante, isso sim.